O objetivo dessa aula é fazer um comparativo entre procedimentos e funções. Por essa razão, eu estou imaginando que você assistiu minhas aulas anteriores sobre o assunto, em que eu explico como fazer procedimentos e como fazer funções, especificamente na linguagem visual. Eu também tenho vídeos anteriores ensinando o que é o VisualAlg, como programar em VisualAlg, etc, etc. Então, retomando o que a gente falou antes, tanto procedimentos quanto funções são módulos que vão empacotar pedaços de código, né, evitando que o código fique grande demais. Você divide o código em pedaços, facilita a programação e entendimento, e pode ser um bloco que vai ser reaproveitado. As funções, eu acrescentei o fato de que ela vai se comportar como uma função matemática e ela retorna um valor em si mesma. E é nesse momento que a gente vai comparar funções com procedimentos, porque o procedimento não tem essa característica de retornar um valor em si mesmo. Então a gente vai pegar agora um problema que é calcular o quadrado de um número, não é? Eu vou imaginar que existe um número, por exemplo, o número 2, né? E eu quero calcular 2 elevado, ou vamos colocar 3, 3, e eu quero calcular 3 elevado ao quadrado, né? Vocês já devem saber que para calcular 3 elevado ao quadrado é como calcular 3 vezes 3, que é igual a 9, certo? Então, se eu quisesse pensar genericamente um módulo, né? Módulo pode ser procedimento ou função, eu começaria com n, que eu quero elevar ao quadrado, então eu faria n vezes n, para calcular n ao quadrado, seja lá qual for o número. A gente vai começar resolvendo esse problema na forma de procedimento. E no procedimento, a gente vai fazer o seguinte: a gente vai criar um procedimento que recebe um número, calcula o quadrado e escreve o resultado na tela. Um momento. Então, note que ele vai receber parâmetro, né? O número que ele vai calcular, ele vai receber como parâmetro. Ele vai fazer o cálculo do quadrado conforme eu mostrei antes. Só que ele não vai retornar esse valor. Ele mesmo vai escrever o valor na tela. Eu estou fazendo dessa maneira porque, apesar de existir formas que eu não mostrei ainda de retornar valores pelo procedimento, geralmente o procedimento ele resolve ali mesmo o que ele tem que fazer. Certo? Esse é um caso típico de procedimento. Então, é mais ou menos da seguinte maneira, tá? Eu tenho o programa principal vai ler um número aqui e vai chamar quadrado, né? Vai chamar o procedimento com o número que ele leu aqui, certo? Esse número que ele leu vai entrar num parâmetro que eu vou chamar de n, tá? Então, vamos considerar que o número foi o 3, certo? Então, o procedimento vai fazer a conta interna 3 vezes 3, vai concluir que é 9, mas ele mesmo vai escrever na tela o 9, tá? Ele não retorna nada, ele mesmo escreve o resultado. Vamos ver como é que eu faria isso no VisualAlg, tá? Desculpe, aqui eu vou criar um novo programa, certo? No VisualAlg, certo? E vamos chamar esse programa de calculando o quadrado. Certo. Muito bem. Então, vamos seguir os passos que eu falei. Primeiro, eu vou pensar no procedimento. Então, vocês lembram que eu escrevo o procedimento aqui, ó, antes do início do programa. Então, eu escrevo procedimento quadrado, por exemplo. Certo? Bom, se vocês se lembram como é que a gente faz o procedimento, se ele recebe um parâmetro, né? Então, aqui, olha, se a gente voltasse para cá, você está vendo que ele recebe um parâmetro n, né? Então, se eu escrevo aqui, ó, procedimento quadrado, né? Se ele recebe um parâmetro, eu tenho que colocar entre parênteses, lembra disso do lado, n e o tipo, por exemplo, inteiro, certo? Então, vamos lá, vamos fazer isso aqui. Quadrado entre parênteses n, que é o meu parâmetro inteiro, é o parâmetro que eu recebi. Ok. Eu vou dar o início, né, para iniciar o procedimento. Aqui dentro,
Ah, eu posso precisar de uma variável aqui dentro. Lembra que eu posso criar uma variável local? Então, eu vou criar uma variável chamada q. Essa variável vai receber o valor do quadrado, tá? Então, eu criei aqui uma variável q inteira. E eu digo que q, que é essa variável, recebe. Lembra como eu calculo o quadrado? N vezes n. Aí eu calculei o quadrado. Aí eu vou, ele mesmo, lembra que eu falei que ele escreve o resultado? Então eu vou botar, escreva L, o quadrado é, e aí aqui eu coloco Q, que é o quadrado, certo? E aqui eu escrevo fim procedimento. Então, eu acabei de terminar de construir o meu procedimento, que é esse aqui. Ele recebe um N, calcula o quadrado do N e mostra o resultado na tela. O programa principal, por exemplo, pode ler o número, né? Então, escrevo. Digite um número. Ok? E aí vai colocar leia número. Então, essa variável número eu preciso declarar aqui em cima, né? É uma variável do programa principal. Então, número, dois pontos, inteiro. Muito bem. E agora que eu li o número, eu vou chamar o procedimento. Lembra? Eu tenho que chamar ele, executar ele, né? Se você voltar para a nossa figura aqui, a gente está fazendo essa parte aqui, ó, que é a parte do programa principal, né? E o programa principal tem que chamar o quadrado, tá? Então a gente vai escrever aqui quadrado, chamar pelo nome e passar como parâmetro o número que eu acabei de ler. Pronto. O programa está feito. Então aqui é o programa principal, chamando o quadrado, passando o número, né, que vai ser executado aqui. Tá? Eu tive que declarar número aqui. Se eu executar aqui agora o programa, eu vou colocar, por exemplo, 3, e você vai ver que ele calcula 9. Né? Se eu colocar 5, por exemplo, você vai ver que ele calcula 25. Muito bem. Então, se a gente fosse desenhar, né? Então, o procedimento é esse aqui, olha. Ficou desse jeito aqui. Certo? Então, o programa principal, na verdade, ele começa aqui embaixo, né? Ele começa no programa principal, começa aqui, ó, né? A execução. Certo? Então, ele começa escrevendo a mensagem na tela e lendo o número. E aí ele chama quadrado, tá vendo aqui? Que ele chama quadrado, né? Ele chama quadrado aqui, passando como parâmetro o número. Esse número vai entrar aqui nesse n aqui. Não é isso? Então, se eu digitei 3 aqui, né? Quer dizer, se eu tenho 3, o 3 eu digitei aqui, né? Ele veio para cá. Então, o 3 vem para esse n. Aí aqui ele faz n vezes n, vai dar 9. E ele vai colocar o 9 no q. Então, o q agora recebeu o 9. E aí ele imprime o quadrado número é, e aí o q, que é o número 9. Né? Vamos repassar. Suponha que o usuário digitou para o número, quando você deu leia, 5. Então, o número aqui, ó, 5, vai ser repassado para quem? Vai ser repassado para o quadrado, né? Então, eu chamei o procedimento quadrado aqui. E esse número 5 vai vir para cá, né? O 5. Então, o n agora recebeu 5. Nessa conta, ele faz 5 vezes 5, porque n é 5, não é? Então, o n, o q vai receber 25, que é o resultado dessa conta aqui que ele calculou. E aí, aqui na hora de imprimir, ele imprime o 25. Tá? É a mesma coisa, se você quiser ver graficamente, é isso aqui. É a mesma coisa, tá? Ou seja, o principal foi lá, leu um número, que eu imaginei que fosse, por exemplo, o 5. E aí ele chamou o procedimento, né, quadrado, e passou o número, né? Que eu vou substituir aqui como se fosse o 5 que eu acabei de ler, né? E esse 5 que eu acabei de ler, ele vem para onde? Né? Ele vem para cá. Tá? Então aqui vai entrar o 5. Aqui dentro, se você se lembra, ele calculou então 5 vezes 5 e ele colocou numa variável Q o 25. E aí ele mostrou o 25 na tela. Foi isso que ele fez, tá? A gente pode ver tudo isso como um fluxograma também, se você quiser.
Então, num fluxograma, ele funciona assim, ó. Ele começa o programa principal. Esse é o programa principal. Então, ele começa aqui, escreve um número, leia e chama o quadrado, tá vendo? Então, nesse momento, ele desvia para cá, executa o cálculo do Q, N vezes N, escreve na tela. Quando ele termina, ele volta para o programa principal e termina o programa. Tá. Então, a gente bateu bem a ideia de procedimento. Como seria uma função? Uma função a gente vai fazer diferente. A gente vai receber o número como parâmetro igual a gente fez no outro. A gente vai calcular o quadrado do mesmo jeito que a gente fez no outro. Só que a gente vai retornar o resultado para o programa principal. Então, neste caso, quem imprime não é a função, mas é o programa principal. Eu quero que você guarde isso. Porque a função ela vai retornar o valor para o programa principal, porque geralmente a função faz isso. Ela retorna o valor e o programa principal imprime. Então, se a gente fosse olhar a função, lembra? A função é uma maquininha. Tem uma entrada, por exemplo, o número 3, pode ser a minha entrada, né? Ela vai calcular aqui dentro 3 vezes 3, que é o quadrado, que vai dar 9. Ela calcula aqui e joga para a saída o 9. Essa é a máquina. Vamos lembrar como é que a gente declara. Então, aqui tem. A gente vai escrever o nome da função, que é quadrado. Certo? Ok. Abre parêntese. Ok? Aí vem a entrada. Por exemplo, n é um parâmetro de entrada inteiro. Né? Isso corresponde a um n aqui de entrada. Certo? Aí depois fechou o parêntese. Aí agora vem a saída. Dois pontos. A gente não põe nome inteiro. Certo? Porque a saída não tem nome, mas vai corresponder a essa saída aqui. Certo? É assim que a gente declara a função. Então eu vou abrir aquele código que a gente acabou de fazer, né? E eu vou transformar isso agora numa função, tá? Então, ao invés de procedimento aqui, eu vou escrever função, certo? Quadrado. Ela continua recebendo o n inteiro como parâmetro. Maravilha. Só que agora ela vai ter um retorno, porque ela retorna o valor inteiro. Tá vendo? Ela retorna o valor inteiro aqui. Então, essa é a declaração que a gente acabou de fazer. Veja como é diferente. Tá? Eu vou dispensar essa variável. Não porque a função não possa ter variáveis locais. Ela pode. Mas eu não vou precisar nesse programa, como eu vou mostrar. Certo? A função, ela não vai escrever o resultado na tela. Ela não vai, porque ela vai retornar o resultado para quem chamou ela. Então, aqui, olha, eu posso fazer retorne o n vezes n. Então, esse n vezes n que eu calculei, eu retorno pela função. É isso que ela faz. Então, a minha função virou isso aqui, ó. Tá vendo? Tá. Mas neste caso, preste atenção. O programa principal, ele agora vai ter que receber um resultado. Então, eu vou declarar uma variável resultado aqui. E ele vai ter que receber esse resultado aqui, olha. Então, diferente do procedimento, o procedimento eu só chamo. A função não, eu tenho que ter uma variável que recebe o resultado, assim, ó. Certo? Recebeu o resultado. E aí, agora, quem escreve, lembra que eu falei? É o programa principal. Então, ele vai dizer o quadrado é, e aí coloca aqui resultado. Então, note que houve uma mudança aqui agora. A função ela não está imprimindo, ela retorna o programa principal que imprime. Se a gente executar o programa, opa, desculpe, aqui vai ser fim função ao invés de fim procedimento. Tá vendo? Estava errado. Se a gente executar o programa agora, vai funcionar do mesmo jeito. Eu vou digitar 3, por exemplo, ele vai retornar 9. Se eu digitar 5, por exemplo, ele vai retornar 25, certo? O que que mudou? Vamos lá. Vamos ver graficamente. Então, a função aqui, olha, essa é a função que a gente acabou de codificar, certo? Então, tal como o procedimento, igualzinho, né? A gente leu um número aqui, né? Leu um número, ok. Tal como o procedimento, vamos supor que o cara digitou nesse número o 3, né? Então, isso aqui é 3. Exatamente como no procedimento, certo? Esse número 3 vai entrar aqui na função
no n. Então, esse n vai virar 3. Você está vendo que eu estou chamando a função quadrada aqui, né? Essa função aqui quadrada. Muito bem. A função, agora isso é diferente do procedimento, ela vai calcular o quadrado, que vai ser 9, n vezes n, e tem um return, tá vendo? O que que o return faz? Ela vai colocar o 9 nessa saída aqui, ó, que está como inteiro. E aí, este valor volta para quem chamou, para essa variável resultado aqui. Essa variável recebe o 9. Então, o 9, que veio o resultado, veio para cá. E aí, no programa principal, eu imprimo o resultado, tá? Então, vamos, né, ficou bem bagunçado, mas vamos pensar o seguinte. O 3, né? Vamos fazer aqui, ó. Entrada e saída, né? Não, deixa eu fazer de azul. Então, o 3 entrou aqui, tá? Vamos fazer com 5 agora, vai. O 5 entrou aqui, né? Foi jogado aqui dentro, certo? O 5 veio para cá, né? Ele calculou 5 vezes 5, ele calculou que dá 9. E por causa do retorno, o 9 veio para cá, para a saída, certo? Que veio para cá, para o resultado que recebe. Então, esse cara aqui recebeu o 9. E aí, quando eu mandei imprimir na tela, ele imprimiu o 9. Certo? A gente pode ver isso graficamente também. A função funciona assim, olha. Você lembra que eu escrevi uma sentença assim, ó. Eu pedi, li o número pelo teclado e aí eu coloquei que resultado, vou colocar resumido aqui, resulte, recebe quadrado, né? E coloquei aqui o número. Ok. Então, supondo que o número fosse 3, né? Então, esse 3, ele vai entrar aqui, ó, 3, que é o parâmetro de entrada. Aqui dentro ele faz 3 vezes 3, vai dar 9. E aquele método lá que está escrito assim, retorne, né? Ele faz com que o 9 venha para essa bandeja de saída aqui. E aí, como ele está sendo atribuído a result, o 9 vem para cá. Certo? Então, graficamente é isso. Do ponto de vista do fluxograma, ele é muito parecido com o fluxograma do procedimento, tá certo? Então, eu leio o número aqui, como você vê, eu, né, escrevo e leio, e aí eu chamo aqui a função. Então, ele vai, desvia para cá, executa a função calculando, e o valor retorna aqui, ó, o resultado, e aí ele escreve o resultado na tela. Vamos colocar agora o procedimento e a função lado a lado, certo? Para compará-los. Só para ver como é que foi a diferença. Então, os dois estão aqui, eu espero que você consiga ler, não é? Então, vejam, à esquerda eu tenho o procedimento e à direita eu tenho a função. Então, no procedimento, se você olhar bem, né, a diferença começa no momento em que eu chamo ele aqui, ó. Aqui eu estou chamando quadrado número. Note que no caso da função, eu não só chamei, mas eu atribuí a uma variável. Então, isso é diferente, porque a função vai retornar um valor, o procedimento não. Aí, o procedimento desvia aqui a chamada, a função também, tá? E nos dois casos, este número aqui, nos dois casos, vão entrar no n aqui, certo? Igualzinho. Muito bem, certo? Nos dois casos, esse n vai ser usado para fazer a conta do quadrado, tá vendo? Muito bem. Só que no procedimento, o quadrado, ele foi colocado numa variável q, que eu imprimi aqui dentro mesmo na tela, certo? No caso da função, não. Tem um return que fez com que o valor fosse colocado na saída. Da saída, olha que é diferente. Ele veio para esse resultado aqui, olha, que no procedimento, se você olhar, ele não tem, porque eu não retorno nada. E no programa principal, eu imprimo o resultado. Então, vocês podem observar que quem imprime aqui é o procedimento, já que ele não retorna o valor. Tá vendo aqui? Quem imprime aqui é a função. Ou, perdão, é o programa principal, já que ele recebe o resultado da função. Se a gente colocasse os dois lado a lado, no fluxograma, você ia perceber o seguinte: quando eu chamo o procedimento, eu só chamo o nome dele e passo os parâmetros, né? Como um número aqui. Certo? Quando eu chamo a função, eu chamo, passo o parâmetro, como eu fiz.
mas eu sempre tenho que pegar o valor dela e entregar para alguém, certo? Então, a função, ao contrário do procedimento, sempre vai ter um return que vai fazer com que o valor retorne para a variável que chamou ela. Então, eu espero que você tenha entendido nessa aula a diferença entre um e outro. O meu nome é André Santanque. Esse é o endereço da minha página, caso você queira mais vídeos, mais informações sobre esse assunto. E esta é a licença de uso deste vídeo. Obrigado.